selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born. Boa tarde, pessoal. Estamos falando aqui diretamente do Delta Paddle, então para a primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Paddle, onde estamos tendo também a competição Five Rise and Five Promotion. Gostaria de saber de ti, presidente da Confederação Brasileira de Paddle, o que está achando do evento? Nesse exato momento, então, entra a categoria profissional feminina para disputar a final da competição. Boa sorte às garotas.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel.
Não. Boa tarde, senhoras e senhores. Ao meu lado, Samir Nassif. Estamos aqui direto no Delta Padel para essa excelente final entre Tatiana Saragoff e Cristi de Lima contra Alessandra de Barros e Fernanda Barzua. Lembrando que esse é o FIP Promotion, primeira vez na história que há um desses no Brasil. E vou ter a honra de ter ao meu lado nos comentários Samir Nassif, ele que é um dos organizadores, um dos... Cara, eu não sei nominar tudo que o Samir já fez aqui dentro. Samir, boa tarde. E o que tu espera para esse jogo? Boa tarde, Michael. Mais uma vez agradecendo a qualidade do trabalho que tu presta para o padel brasileiro. É, como tu bem disseste, estamos aqui no Delta Padel, então, nesse evento grandioso que a FIP acabou promovendo para nós. E mais uma final feminina de muita qualidade, né, Michael? As gurias com sangue nos olhos. A Fernanda Barros vem numa preparação forte. Fernanda Trabazou também voltando agora com tudo, né? Pode deixar a filha recém-nascida já em casa aos cuidados dos avós. Então tem tudo para ser uma grande final. Contra a Cris, que é a conhecida atleta de qualidade nossa, e a Tati, que é um fenômeno, né? Verdade, tive o prazer de acompanhar três dessas quatro atletas também no Mundial, há poucos meses em Doha. Aqui, sempre lembrando que em outras quadras também o primeiro torneio brasileiro se segue. Então vocês estão ouvindo aí ao fundo a torcida de algum... Até vamos apurar que jogo é. Segunda masculina, naquela... Quando nesse momento a Fernanda aperta bem a Tati no canto. Consegue um 15-40 agora, salvando o segundo game. Agora vamos... Segundo game da partida. Lembrando que, para quem não conhece o complexo do Delta Padel aqui em Camboriú, são quantas? São 11 quadras cobertas, né? 10 quadras cobertas e uma aberta. 10 quadras e uma aberta. No mesmo pavilhão, com o pé direito, que acredito eu deva ter o quê, Maicon? 12 metros. Quantos? 12. 12 metros de altura. Isso aqui ficou apelidado carinhosamente como a Disneylândia do padel brasileiro. Verdade. Para o pessoal que gosta de padel, deve incluir nas suas férias uma passadinha aqui para o Camboriú. Realmente, o clube é extremamente lindo e muito bem dirigido aqui pelo Bolacha, pela esposa dele. Vale a visita. Bolacha que ontem fez aniversário trabalhando para que o evento acontecesse, né? Então gostaria de deixar registrado aqui o agradecimento ao Bolacha, a Simone, né, que nos ajuda assim de uma forma incansável a cuidar de todos os detalhes para que a gente possa ter um evento de qualidade. Bom, acho que feita todas as introduções, todas as conversas, vamos para o jogo aqui. Porque nesse momento, bonito rally na rede ali entre a Alessandra e a Cris. Trocam de lado aqui, ambas não tem problema, jogaram várias temporadas, tanto na direita quanto na esquerda. E vai fora o smash da Fernanda. A 0 para a Tati Cris com uma quebra agora, neste momento. Já se tornam confortáveis aí elas, que são a atuais número 1 do Brasil. O último ranking ainda que seja um pouco defasado antes da pandemia, mas as atuais número 1 do Brasil são Tati e Cris. Estão vencendo 2-0 nessa final, já botam uma quebra na frente, uma confortável vantagem para esse nível já se destacar com uma quebra. Aproveitando, né, Michael, essa questão do ranking que tu falou, né, lembrando que nós passamos 2 anos sem campeonato brasileiro, sem etapas do campeonato brasileiro, então o nosso ranking está praticamente zerado, né? Em função disso, tivemos muitas reclamações a respeito de duplas inscritas em diferentes categorias, né, questão de categorização, que com a tendência da execução dessa primeira etapa deve melhorar muito em relação à segunda. Verdade. 15-0. E a segunda masculina realmente empolgante na quadra 2. Quadra 6, desculpa. Só tecer os comentários ainda que a nossa cabine de transmissão é muito próxima da quadra e muito próxima aos bancos. Ao meu lado, Vinícius Branco, o marido da Fernanda, está aqui sofrendo, passando instruções para a esposa. Ele que é
um grande conhecedor de pádel, estaria nos microfones, mas entretanto preferiu tentar ajudar ali a esposa. Com certeza ela está muito bem assessorada. Marco, uma coisa que tu falou, que se reveste de verdade, é o fato de que as atletas agora, o atleta moderno, né, tem que saber jogar nos dois lados da quadra. Né? A gente via isso muito na execução masculina, mas agora a feminina também tem se preparado e treinado essa situação. Né? Sem dúvida nenhuma, quando fecham o game, fazem 3-0, confirmam a quebra, Tatiana Saragoff e Cristina Cirne. Vamos ao intervalo. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Voltamos já aqui com o quarto game desse jogo, que é essa, que é a primeira final, FIP Promotion, que ocorre no Brasil. Ao lado de baixo da tela temos Tatiana Saragoff e Cristina Cirne Lima. Em cima, Alessandra Barros e Fernanda Branchi Abarzua, vamos citar bem. Sacando a Alessandra, já erro ali no lobby da Cris, 15-0. A Fernanda e a Ali vão ter que mudar um pouco de estratégia, né? Porque abriram uma vantagem considerável já no primeiro set. Uma quebra sempre é uma grande vantagem nesse nível. Cris e Tati jogam muito bem, então estão aí há 3 anos jogando juntas, incluindo o Mundial, incluindo brasileiros, pan-americanos. Agora muito bem a Tati tirando pelos 3. Fernanda tentou sair, mas não conseguiu chegar na bola. 15 iguais. Iguais agora, quarto game, FIP Promotion. Michael, aproveitando muito bem a Tati aqui, agora, até que tu que acompanha muito mais, né, os circuitos profissionais, enfim. A gente tem notado uma necessidade cada vez maior de as meninas participarem mais das competições. O que tu acha que a gente poderia auxiliar nisso? O que tu acha que falta para as gurias se encamparem essa questão de jogar brasileiro e vir para os torneios? Primeiro ali, um bom voleio da
antes de responder, vamos narrar. Bom vôlei da Alessandra sobre a Tati. A Tati tentou controlar, não conseguiu, ela foi para fora. Eu acho que primeiro, infelizmente, as pessoas ainda têm o mito de jogar o brasileiro. Acontece muito na minha cidade, as pessoas acham que o brasileiro é um torneio muito forte. E eu acho que o pessoal está convidado a vir, próxima etapa. Tem que conhecer, é acolhedor, é muito legal vir com toda a torcida, vir com todos os seus amigos. E realmente a participação feminina é muito boa nos torneios de clube e infelizmente ainda não no Brasil. Ao lado da quadra que nós estamos torcendo com a final feminina, temos a final da segunda feminina, eu acho, ali. E nós temos quatro meninas que são da seleção de base e é a esperança. Os treinadores de base estão aqui para olhar e realmente a gente precisa de mais mulheres jogando em todos os níveis. E agora temos que chamá-las elas para o jogo, né? Porque ó, é só ver a técnica, a técnica dessas meninas jogando aqui é impressionante. Então elas jogam muito, muito bem. A gente até se perde, eu acabei me perdendo, desculpa, porque o duelo de voleios ali fica complicado quando a Alessandra tenta fechar a paralela, não consegue, tem mais uma quebra, Tatiana Saragoff e Cristiana de Oliveira. Cristiana Cine Lima, desculpa. É a Tati que tem um talento natural, né? Um movimento, plasticamente falando, muito agradável de se assistir. E junta com uma pessoa que é raçuda e que também tem muita técnica, que é a Cris, então é uma dupla realmente a ser batida. Do outro lado a gente tem a Fernanda, que também é uma pessoa que luta todos os pontos, né? Uma vez ficou afastada do esporte até porque foi tentar pegar uma bola e acabou rompendo o joelho por um tempão afastada, né? Mas uma coisa que preocupou todos nós. Sim, sim, sim. Ela ruptura no joelho, inclusive num jogo de brasileiro jogando em casa, né? Jogando em Bento Gonçalves, eu tava lá até. Eu lembro do grito que ela deu de dor, né? De desespero quando viu o tamanho da lesão. E a Ali que vem aí treinando forte também, né? Assim, se mantendo na ponta dos cascos para poder desempenhar o melhor quadro que ela pode aqui nesse torneio. Só para me corrigir, como sempre, infelizmente ela não está com a gente, mas ela está sempre ao vivo aqui na minha querida Luísa Voto. Quando eu falei que a final da segunda feminina ao lado, não, ela já procurou, é a final da terceira feminina. Eu acho que daqui a pouco ela me manda o resultado e o nome das jogadoras. Que Luísa é fenômeno, né? Um fenômeno. Faz muita falta, só dá de ti, Luísa. Então, e vamos aqui com o Cris sacando. 30-0. Bem, a Tati, dois smashes, hein? Um smash firme, a Alessandra conseguiu bloquear, no segundo voltou na mão, não teve dúvida, tirou pelos quatro. 40-15, sacando o Cris. Voltamos em seguida. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel.
5-0. Tati Cris com uma vantagem considerável, sacando Fernanda Barzua para tentar se recuperar ainda nesse primeiro set. Samir, tu como um grande jogador, já teve alguns campeonatos importantes, e Pan-Americano, se não me engano, Sul-Americano, e agora está retornando, teve aqui a oportunidade de jogar. Cabeça e estratégia, um 5-0 contra numa final de dois sets, seria considerável mais jogar um game mais tranquilo, até tipo, não dizendo entregar, mas sem muita pressão, para tentar correr atrás no segundo set, ou ainda prefere a remontada, tentar ainda buscar o 7-5, tentar elevar esse estero? Michael, normalmente, quando a gente toma um placar dessa natureza, algumas coisas acontecem, entre elas a insegurança que a gente sente, né? E até pela pressão da competição e da final. Então eu prefiro jogar um game talvez mais tranquilo, mais leve, sem muita pressão, esfriar a cabeça e mudar a estratégia para o próximo set, tentar reverter o placar. Olha aqui, ó, a informação correta, que vamos, graças a Deus a gente tem muito amigo, e o meu querido Fernando Marchiori, ele que é responsável pela roda gigante aqui de Balneário, ele me manda a informação correta. É a final da Sub-18 feminina, Ana Clara do Ford e Luísa Freitas contra Luana Malbi e Luísa Kabik, ali na quadra ao lado. Obrigado, Marchioro, pela formação, né? Vamos aqui ao jogo. Muito bem, Alessandra, hein? Fintou um smash. Conseguiu colocar no canto. E para a Cris não chegar, foi uma bola muito boa. Demais a Tati agora, hein? Uma cruzada, surpreendendo a Fernanda, pegando no contrapé, 15-40, tem o set point. Agora a falha da Cris aqui no lobby, ela foi por cima. Bem colocada a Fernanda, né? Deslocou a base da Cris, fazendo ela se mexer, chegou a desequilibrar e botou pra fora a bola. 30-40, sacando ainda a Fernanda, tentando salvar mais um set point. E aí é o que eu dizia, hein? A bola não pode ficar pendurada, a Cris sempre corre, a Cris quase sempre chega. A Alessandra falhou ali no smash, a Cris correu, conseguiu. Fecham o game, fecham o set, fazem 1-0 nessa final. Voltamos em seguida. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Voltamos aí com o início do segundo set, Cristina Cine Lima sacando. A Fernanda e a Alessandra vão ter que mudar a estratégia para voltar ainda neste jogo, buscar o terceiro set, porque Tati e Cris foram muito bem nesse primeiro set. Lembrando que as quadras aqui do Delta são extremamente lentas, né? Então acelerar, o ponto acelerar, o arremate às vezes pode ser muito prejudicial. Vale mais a pena trocar a bola com margem de segurança do que dar uma arriscada. Muito bem lembrado ali pelo Samir, que, como eu dizia, jogou a segunda categoria aqui do clube. Por um acaso não está nas finais, mas eu até agradeço ele não estar nas finais, por isso ele está aqui ao meu lado. 15-0 aqui para Cris e Tati. É como eu digo, cada vez que eu converso contigo, me economiza 4 sessões de terapia. 30-0 ali, bom voleio da Cris, ela grudou na parede e não conseguiu sair. A Fernanda tentou ainda buscar, não conseguiu. 30-0. Gostaria de fazer um agradecimento especial aos fisioterapeutas da Cobrapa, que fizeram atendimento dos profissionais e dos amadores nessa competição, nesse evento, o Fabiano e a Cris. Muito obrigado pelo trabalho de vocês, foi imprescindível para o sucesso do torneio. Inacreditável aí o pessoal da Fabiano Ogawa e a Cris liderando. Os fisioterapeutas, realmente, infelizmente não sei nominar todos, mas com essa quadra muito lenta tivemos vários episódios de cãibra e eles estavam sempre de prontidão, tanto na profissional quanto nos amadores. Mais de 600 atletas e eles tiveram um cuidado especial com todos. E aqui segue Cris sacando. Como bem dizia o Samir, a bola lenta aqui, a Cris trocando bem a bola, Tati segurando bem a rede. Agora foi bem a Fernanda. Sobre a Cris aí, um 30-40. Muito bem a Fernandes. Foi usando a raquete da Cris como escudo para se defender. E a bola foi fora. 30-40, se não me engano. E a Tati que costumeiramente deixa cair essa bola e sair um pouco mais firme. Sabe que a quadra é mais lenta. Agora o choque de voleios. Bem demais a Fernanda, hein? Bem demais a Fernanda no canto. Temos o ponto de ouro. Quem recebe? Fernanda Barzua pediu ponto de ouro nesse primeiro game desse segundo set. Cristina saca ponto de ouro. E aí bem demais a Tati, né? Buscando a grade, buscando de uma maneira que a Fernanda não conseguiu chegar, mas já é outro jogo. É uma diferença muito grande nesse primeiro game já, né? É, uma diferença absurda em relação ao primeiro set, né, Michael? É, aquela coisa que nós estávamos conversando. Às vezes vale mais a pena tu manter um jogo com a margem de segurança nos golpes e aí arrematar quando tem que arrematar a certeza de que vai fazer o ponto, do que acelerar tentando passar todo o tempo. Estamos de direto aqui no Cupra FIP Rise Camboriú 2022, aqui no Delta Padel, a final do Cupra Promotion aqui da feminino, Tatiana Saragoff, Cris Cirne Lima, a minha Cris Lima, não adianta, contra Alessandra de Barros e Fernanda Branca Barzua. E tem que ver se a Cris não trocou de nome, né, porque casou faz pouco tempo, né? É verdade. Mas, como não tenho a informação, vai ser Cris. E agora a Fernanda? Não, ela vai fora. Bloquearam bem os ataques.
0:15, sacando Fernanda Barzun. Não é comum essa falha da Tati nesse golpe, que é um dos favoritos dela, esse voleio mais baixo, reto. Eu tive a oportunidade de treinar algumas pouquíssimas vezes contra a Tati e esse voleio machuca demais. Não é comum ver a Tati errar, de fato. 15 ainda mais, ainda mais sem pressão, assim, né? Nos mexe só para ter colocado. Mas errar é raro acontecer. Eles também erram, né, Samir? É difícil, mas eles também erram. É difícil, mas eles também erram, exatamente. Sempre lembrando que após esse jogo também teremos a final do FIP Promotion, que em uma final 80% estrangeira, onde teremos Pato Jimenez, Igor Ensli, um argentino e um uruguaio, jogando contra Sagui, nosso querido Sagui, André de Freitas, o brasileiro André Freitas, e ao lado dele Jonathan Biju, o argentino Jonathan Biju. E é, só que segue pegado aqui. Dominam bem a rede Fernanda e Alessandra. Bons voleios. Defende bem a rede ali. Não deixa entrar nenhum lobby. Muito físico por parte da dupla Alessandra e Fernanda. Quando duas paredes, uma saída incrível por Tatiana Saragoff. Ela acha o meio, depois de várias tentativas, ela achou o meio, foi no canto, a Fernanda não conseguiu chegar. Incrível. É uma intensa troca de bolas, né? E a Tati teve o talento aquele para fazer a recuperação e botar a bola certa no lugar certo. Bem a Fernanda saiu de parede firme no meio, a Tati tentou bloquear, ela foi para fora, 30 iguais. Muito bem, Alessandra. Espetacular, hein? Alessandra agora antecipou o movimento, né? E elas estão jogando a americana agora, invertendo os lados, né? É verdade, durante todo o saque da Fernanda elas vêm invertendo lados, mas como tu bem havia falado no início do jogo, os atletas hoje em dia até podem ter os seus lados de preferência, entretanto sabem jogar em ambos os lados, tanto na direita quanto na esquerda. É um treinamento até que as seleções de base do Brasil vem se envolvendo, numa questão que todos saibam jogar de todos os lados, para algum problema, algum sentido, não haver nenhuma... Para ninguém se sentir desconfortável. Aquela coisa de treinar o goleiro para bater pênalti, né? É raro, mas pode acontecer de precisar. Verdade. Que bola da Alessandra, tio. Muito bem a Alessandra nesse momento. Linda bola no contrapé da Tati, que ia para a rede. Um a um, segundo set. Para a primeira troca de bolas. Troca de bolas, quando chega um recado aqui de uma pessoa muito importante. Meu querido Túlio, marido da Tati, está assistindo junto com o Matias. Estão ligados lá, que legal. Abração, Túlio, aí na torcida, com certeza na torcida da Tati, né? Esperamos que sim, né, Maicon? É. Mais um a um, saca Tatiana Saragoff.
Já temos um segundo set um pouco diferente. Bom saque da Tati, agora a Fernanda não conseguiu devolver, 15-0. Me impressiona como a dupla Fernanda e Alessandra tem conseguido dominar bem a rede, evitando lobbies, buscando uma bandeja bem recuada, mas sempre dominando. O que nessa quadra é muito importante. E defendendo muito, como fez agora a Alessandra, que defendeu o smash da Cris, conseguiu uma paralela, agora 15 iguais. A decisão ali da dupla, bola no meio, eu acho que essa bola era mais da Alessandra, por jogar no revés, a bola, que seria a mão boa, 30-15, sacando Tatiana Saragoff. Bem demais agora, Cris, firme para cima da Fernanda, vibra bastante, 40-15. Esse ponto deu uma tranquilidade para a dupla, né? Alessandra pressionando um pouco agora, botando peso na bola. Mas infelizmente erra o arremate final e fecha o game a favor das adversárias. Pressionou muito e no último voleio, tentou um voleio mais firme no canto. Game, Tati e Cris. Já voltamos. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Quando voltamos à quadra, Alessandra Barros sacando.
sacando a Alessandra Barros, 1-2, segundo set, aqui nesse FIP Promotion, no Delta Paddle, o primeiro FIP realizado no Brasil, juntamente com o Campeonato Brasileiro de Paddle, que faziam 2 anos desde a questão pandêmica, e não tínhamos um campeonato dessa magnitude. Não estou recordado agora do número de inscritos. Quanto, Samir? Nós tivemos cerca de 380 duplas inscritas. E como tu bem disseste, né, Michael, algumas coisas muito interessantes aconteceram nessa etapa. Uma delas, muito bacana, foi a volta das categorias menores, né, jogando também as etapas do Campeonato Brasileiro. Sem dúvida nenhuma, as categorias menores estão sendo muito bem observadas, tanto pelo Osmar Scherer, quanto pelo Fabrício Barinho, os treinadores da masculina e feminina. Sempre tentando buscar na base uma renovação. Queremos mais Pablo Limas, Lucas Campagnolos, Lucas Bergaminis, mais Júlio Giulianotti. Sim, queremos que nossa seleção seja bem representada no Brasil, como é bem representada pela Cris, que acabou de dar um voleio no meio fraco, porém o suficiente para não chegar até o cristal e não conseguir chegar a Alessandra nem a Fernanda. 0-15. Esse trabalho de bases menores que a gente já pode reconhecer nessa etapa, né, com alguns atletas, inclusive, que eram da nossa seleção infanto, digamos assim, que estão jogando até a categoria profissional, que nem o caso do Paulinho Ilau, né, que jogou a primeira categoria. Falando em seleções de base que também viram profissionais, que está aí, a nossa querida Duda Chu, que acaba de mandar uma mensagem. Beijo, Duda. E realmente, como tu vinha bem frisando, o Paulinho, que já há 2 torneios vem jogando a profissional, jogou ao lado de Pedro Siqueira, tanto no Rio de Janeiro e aqui também, novamente ao lado de Pedro Siqueira, tiveram bons desempenhos. Fez jogo de igual para Stefano Flores. Uma personalidade desse garoto incrível. Também acaba-se de destacar também o trabalho que a SB Trade e a Starvai têm feito com os menores. O Paulinho é um fruto desse, assim como o pequeno Lucas Fernandes. O canhotinho. Exatamente. O Paulinho, o Ilau, ele é um fenômeno esse PA, né? Dentro das quadras e fora das quadras. Um rapaz de uma elegância, de uma educação, sempre solícito, né? Um atleta assim que a gente tem muito orgulho de ter e de ver jogar pelas características que exerce. A Duda que tem que voltar a jogar o brasileiro, né? É uma atleta também que poderia estar aqui daqui a pouco numa final dessas femininas. Sem dúvida nenhuma, estaria facilmente em uma dessas finais. Grande jogador, irmã da Manuela Chu, que também é uma das grandes jogadoras que o Brasil tem, junto com a Rafa, junto com essas meninas. Então, pegou na ponta agora. Pegou na ponta da raquete da Tati. Essas que estão lá, a Rafa, a Raquel, a Manu, que se aventuraram em mares espanhóis e estão trazendo frutos pra gente. É, um beijo para essas gurias, né? Tanto pra Rafa, Manu, como pra Raquel. Fazem falta aqui, mas a gente sabe que estão sendo bem tratadas lá. Muito bem agora a Fernanda Barzua. Bom smash ali no canto da Tati, 40-15. Bem colocado o saque da Alessandra agora, fechando o game. Agradecer o pessoal também do time Dranix, que compareceu em peso, fretaram um ônibus lá de Porto Alegre para vir para cá e estão acompanhando aqui a final da competição. Dois a dois, segundo set, sacando o Cris. Vem a Cris 2 vezes, vem a Fernanda 2 vezes na defesa. Momento muito bom na partida agora, a Fernanda e a Alessandra, então cresceram, né, Marco? Ah, nós queremos padrão, nós queremos um terceiro set, nós queremos 7-6, 6-7, 7-6, é, a gente quer jogo,
acho que é jogo aqui, mas muito bem a Fernanda e a Alessandra, com uma retomada, trocaram o estilo de jogo. Bom, Vlobis, principalmente no lobby, sabendo que essa quadra é mais lenta, chamando mais o jogo. Mais um dos pontos intermináveis que essa quadra te proporciona. Muita técnica por parte das quatro, mas a Alessandra tentou um lobby maior, ela foi no cristal do fundo, 15 iguais, segundo set. Esses pontos que começam a desgastar o corpo fisicamente, né? Vai se inchar as pernas e vai ser difícil manter esse ritmo até o final. Agora não deu para Fernanda, agressiva a Cris no voleio. Sobre o corpo da Fernanda, ela tentou colocar a raquete, ainda não conseguiu. 30-15, 2-10. No momento, o seu Fernando lá de Rio Grande, um grande amigo, jogador, me corrige na informação que 3 de 4 é 80%, não 75%. Já falando da final masculina. Obrigado, seu Fernando. Por isso que eu nunca fui bom em matemática. Duas vezes a Tati contra a parede, agora um bom voleio. É fora a bandeja ali da Cris, vibra bastante a Fernanda, 30 iguais, 2-2, segundo set. Aí agora é a hora da dupla, da Cris e da Tati, começar a pensar em mudar um pouco a estratégia. Importante também a dupla formada pela Fernanda e pela Lali, pela Ali, saberem aproveitar as oportunidades. Bem colocado pela Tati agora, na cruzada da Ali, fechou o game.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Aproveitando que nós estamos aqui do lado do banco da Fernanda Arbazu e da Alessandra para conversar um pouco com o técnico, o Vini Branc. E aí, Vini, qual é a estratégia agora? Então, as gurias agora começaram a entrar um pouco mais no jogo porque as adversárias estavam muito bem no primeiro set, não deram muita chance. A gente não sabia o que a gente podia fazer de diferente. Agora a gente sugeriu até, inclusive, jogar uma australiana, invertendo um pouco os lados para ver o que acontecia. E a tática agora é tentar que a Tati não use muito as paredes, que ela está tirando, deixando passar e usando as paredes para tirar uns lobs bons e uma saída de parede boa. Então fazer uma bola morrer um pouco mais para trás da parede e fazer ela se movimentar um pouco mais também para a gente ver se ela sente um pouco mais cansaço e a bola não fique tão boa como estava no primeiro set. É, isso aí. Amigo, para você pensa que pádel é um esporte simples, tem tudo isso envolvido, né? Excelente troca de bola agora entre as gurias. Ponto tenso. Nanda e Ali fazendo a estratégia do Vinícius, né? É sobrecarregar a Tati. Vamos ver se ela desgasta um pouco e para de jogar o que está jogando. Mas a Tati não se entrega, né? Tem muito recurso. Espetacular, Alessandra, agora, depois de uma intensa troca de bolas, uma deixadinha na categoria.
impossibilitando a chegada da Cris. Erro não forçado agora da Fernanda no smash. Vamos para o famoso ponto de ouro. Vai receber a Cris. Fecha o game, Tati e Cris. Levando a partida então para 4-2. Saca, Tati Sahagoff. Bola sofre um desvio agora, um defeito da quadra e pega a Fer de surpresa. Um erro não forçado da Fernanda. 40-0, sacando Tati. Quarenta a 30, né? Para um game que estava 40-0, 40-30 já faz uma diferença. Vai ter que sacar bem a Tati agora.
Bem colocado agora pela Tati, um smashzinho forçado no meio. Fechando o game para 5-2. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Voltamos então com a partida. Agora sacando 2-5. A dupla formada por Fernanda Arbazua e Alessandra Barros. No pé de Tati agora, a Fernanda muito bem. Tati pressionou uma bola rápida agora, dificultando a defesa da Fernanda. Lembrando que a dupla formada pela Alessandra e pela Fernanda está jogando a famosa composição australiana, em que as parejas trocam de lado cada vez que vão sacar. Quando empata o game em 30 iguais, sacando a Ali. E agora temos o primeiro match point da partida.
Quando, na qualidade que se espera da Tati, uma bola cruzada fecha a partida, então, para a dupla formada por Tati Sarragoff e Cris Cirne Lima. Partidaço, senhores, partidaço. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letalidad.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Muito bem, pessoal, então começamos agora sim a final do FIP Rise, diretamente aqui do Delta Padel. Quatro atletas de extrema qualidade. Do meu lado, Gabriel Almeida. Gabriel, gostaria que tu fizesse a apresentação dos atletas. Bom dia, galera. Bom dia, não, boa tarde, desculpa. Como é que estamos? Cara, quatro atletas de ficar sem palavras, né? Quatro atletas muito bons. Igor vem jogando muito, evoluindo muito, querendo melhorar cada vez mais. Pato também, voando, residente agora aqui do Delta. Conta com toda a torcida da casa, né? Querendo muito esse título. Sagui, currículo gigante, várias vezes seleção brasileira. Dispensa comentários, Johnny Biju também. A JPP, muito tempo entre os 10 primeiros. Esse jogo, então, promete muitos lances, muitas trocas de bola e estamos aí para o espetáculo. Incrível o peso da bola segurizada, né? O Igor, como tu bem disseste, vem numa crescente no esporte absurda, né? A última vez que eu tinha visto esse pé jogando, acho que deve ter sido 2018, por aí, 2019, e vi algumas partidas aqui e me impressionou a qualidade dele. Cresceu muito esse. Vem tendo sendo treinado, acho que pelo Fabrício Barenho, é isso? Ele... A gente estava trocando uma ideia. Ele treinou com o Fá, acho que até o começo do ano passado, se eu não me engano. E agora tá morando aqui também, né? Tá morando aqui em Camboriú, tá treinando com o pessoal aí, com JP, Cunha, Stefano, o Gringo, tá uma galera boa aí, Pato, Furga. A turma tá boa de treino por aqui, hein? Que legal. Santa Catarina que vem cada vez mais conquistando, né, os adeptos do padel. Impressionante a quantidade de gente que pratica, né, que joga em Santa Catarina de uns tempos para cá. É verdade, Samir, é verdade. Muita gente, todas as quadras lotadas aqui no Delta. Horário de pico, pelo que o pessoal tava comentando aí, das 5 às 8, 5 às 9, tu não consegue jogar. É uma loucura. 1-0 para a dupla do André Freitas e do Biju, que começaram a partida impondo um ritmo, hein? Pois é, começaram a partida com um break e mostraram que não estão pra brincadeira, não estão pra... estão pra levar o título, né? Gabriel, e nessa partida a gente vê, né, dois, digamos assim, veteranos, né, contra dois guris. O que pesa? O físico da gurizada ou a experiência dos veteranos? Pois é o que a gente vai descobrir agora, hein? Os veteranos que tu diz, o Sagui e o Biju, eles vêm de alguns jogos no terceiro set. Pode talvez fazer alguma diferença aí na frente. A gurizada, os mais novos, vêm de dois não, todos os confrontos, se eu não me engano. Zero. Pode fazer diferença também, né? Mas a experiência também pesa, então vai dar bom pra gente ver. Sagui que tá jogando como se fosse um menino, né? Não é muita habilidade esse rapaz. Sagui entrou pra dizer que tá aqui, né? Tá on fire. Só vi ele botando muito peso na bola, muita pressão. Ai, que pena, hein? Sagui ia encontrar uma paralela ali no Igor e ficou na grade, mas bom. Belíssima partida até agora, belíssima.
Gabriel, nessas quadras que são extremamente lentas, qual é a estratégia de jogo? Essa quadra tá... Que lance. Essa quadra tá lenta, né? Então o lobby muito alto é uma boa pedida. Tá todo mundo usando essa estratégia aí pra dificultar a bandeja. E bastante lobby e subir pro voleio, subir pro confronto. Agora temos outro break, né? 1-1. É isso aí, devolveram ao quebra, emparelhando a partida. Meu Deus, olha o que o Pato fez, cara. Meio sem querer, pediu desculpas, inclusive, né? Sagui dá risada da bola, inacreditável. Muito boa. Aí Igor se anima lá de trás, solta o braço, ia ficar na mão do Sagui, mas conta com um pouquinho de sorte para a bola desviar na caída. Saga 40-0, 4 de menos. Sagui que depois dessa meteu a risadinha de novo. E que ponto, senhores! Inacreditável. Que ponto, hein? Que ponto, Sagui despista o jogo, Igor faz uma bela defesa, depois fica com a grade ali, judiaria, uma pena. Bem, agora Pato confirma o seu serviço, Igor chama o smash. Biju consegue pegar, mas Pato estava esperto ali para matar no voleio. 2-1. Igor e Pato, sem quebra agora. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Retornamos então à partida, 2-1, Sagui no saque, 1-2 na verdade. E recém fomos informados que Vini Branchi se junta ao time aqui da cabine. Vinícius, que é uma enciclopédia do padre, né? O rapaz sempre tem muitos dados a respeito dos jogadores, das partidas e do que está acontecendo nesse mundo.
Contou com um pouquinho de sorte agora, saiu no saque, deu uma desviada, baixou muito a bola, não pôde pegar a Gimenez. E segue a estratégia do lobby super alto para dificultar a bandeja e conseguir jogar de fundo. Agora Igor fica com a baixada, foi caprichado demais e fica na rede. Uma lástima. Bem jogado Sagui e Biju. Sagui saca 30-40. Duplo break. Agora vamos ver. Excelente saída de parede agora do Sagui. Inacreditável. Sagui solta a especialidade da casa. Saída de parede. E desculpem, me equivoquei na contagem. Estava à vantagem para Sagui e Biju. Então vamos a 2-2 agora. Quando a bola da partida do lado invade a quadra da competição principal, então retorna o ponto. Olha o lance, olha esse lance, velho. E que é isso, senhoras e senhores? Que é isso? Que ponto! Arrancando aplauso da torcida. Sagui se lamentando por ter só encostado aquela bola na rede e Igor estava esperto ali para levantar ela. Que lance! Bem, Pato Gimenez agora utilizando os recursos da quadra, da grade, dando uma baixada e ela saindo sortida. Aproveitando para mandar um abraço aos amigos de Porto Alegre que estão nos acompanhando. Christian Bauer, felicitar o Manolo, inclusive Strázulas, que ontem acabou sendo pai. Então seja bem-vindo, Isabela, aí, que traga cada vez mais alegrias para sua família, que é amada por todos os atletas do Pado. Parabéns, Manolo, parabéns, Letícia, pela chegada da Isabela. Igor agora tem a infelicidade de dar o smash e se bater com a raquete na perna ou no joelho. Ainda bem que não foi nada e segue o espetáculo. Aquela coisa, né? Quadra lenta, não adianta bater que vai voltar na mão do adversário. Dupla oportunidade de break para Sagui e Biju. Vamos ver agora. Defendem a primeira. Igor e Pato. Vamos para o ponto de ouro. Estão deliberando sobre quem vai escolher. Vamos ver. Quem recebe Sagui, Sagui chama a responsabilidade.
2. Ponto de ouro. Momento tenso da partida. Sobra na mão do Pato. Pato não perdoa e tira pelos 4. Confirma o game. Sem sombra nem dúvida. Confirmou com convicção. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Igor e Pato segue usando a estratégia de um lob bem alto, só que esse ficou curto e Johnny Bijou estava esperto e deu uma largadinha ali e a bola caiu no vidro, bem deles. Interessante que o André prefere nesse lobby longo smashar na paralela, né? Várias vezes ele puxa o lobby para paralela. Aliás, o smash para paralela. E agora usou de novo o recurso da grade, né? O gancho na grade. Essa grade favorece para quem faz isso, porque ela sai à loteria, né? Não sabe para onde ela vai ir. Saca Pato, 3-3. Bem o smash agora, o Jimenez. Especialidade da casa, víbora na paralela do Pato. Bola busca Igor agora.
em colocar o Jimenez agora, né? Viu a brecha entre os adversários e colocou um voleio. Confirma o serviço. Vamos para a virada. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. E bola do Sagui. Impressionante a visão de quadra. Agora se equivoca Biju ao se adiantar. Foi tentar dar um toque e direto no vidro. 30-15 saco a Sagui. Outro lance, muito bom, estamos sendo brindados com muitos lances de um nível muito difícil e agora a Sagui se passa um pouquinho e vai no pé do vidro a saída de parede. Empatando o game em 30-30. Firme, firme.
Angie Mendes agora, que viu a aproximação do Saguinho na rede e deu um mangaço. Perdem a primeira chance de break, Pato pega um pouquinho mal na raquete, a bola acaba ficando na rede, chama o Igor, chama o saque, 40 iguais, pão de ouro. É, se escaparam da quebra, né? Saguí, Biju, um erro não forçado agora do Jimenez. Vamos para bolas novas na partida. Saca com bolas novas, Igor, 4-4. Uma boa defesa agora de Saguí e Biju, acabam sendo blindados com essa bola, tirando pelos 4. Víbora, senhoras e senhores. Meu Deus, pegou no canto, não subiu nada essa bola. Como eu venho dizendo, especialidade da casa de Pato Jimenez. Bandeja paralela. Víbora, na verdade. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción.
Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Essa etapa do Brasileiro, inclusive, que a gente contou com atletas vindo do Rio de Janeiro, Mato Grosso do Sul, São Paulo, Santa Catarina, Paraná. Muito legal ver a participação e a aderência, né, das pessoas nesse nosso esporte. E nos encaminhamos para a parte final do primeiro set, 4-5 sem quebra. Agora vamos ver como é que o pessoal vai se comportar, né? Aquele momento crucial da partida. É aquele momento que o cara joga um pouquinho mais concentrado, né? Bracinho um pouquinho mais curto para não errar sem arriscar muito. Biju trabalha muito bem o ponto, dando bastante volume, e acaba um erro não forçado aí de Paty Menes. Pegou fora da quadra o Sagui, botou para dentro, o Igor estava bem posicionado, mas a bola veio em muita velocidade, acabou se desequilibrando aí, dando ponto para o adversário. Ganharam, eu diria, Gabriel, na experiência. Na experiência mesmo, deram bastante volume, fizeram o Igor se mexer bastante e numa acelerada, o Igor acabou ficando na rede. 5-5, saca Paty Menes. Impressionante, né, Gabriel? Não dá para deixar uma brecha que a bola vai passar ali. Exatamente. A bola flutua um pouquinho e já vem uma bola firme, rasante do outro lado. O Sagui trabalhou muito bem o Igor na paralela, esse ponto que passou. E acabou sobrando na mão do Biju. Iguais, bola sai por pouco, sair de parede de Sagui. E vamos lá. Aí está uma coisa um pouco rara de acontecer, né? Um erro não forçado, um revés simples até de fazer, né, Gabriel? Aham. Esse. Arrisco dizer que é a primeira vez que acontece esse erro aí. Agora sobra na mão de Paty, Paty não perdoa. Tocar esse revés.
Custou caro. Saca 40-15, Pato Jimenez. Que ponto bem trabalhado de Saguí, Biju, sem se apressar, aproveitando muito bem as oportunidades. Bom trabalho eles fizeram, hein? Saguí vem com a linguinha pra fora aqui. Saguí que tem essa característica de jogar com um ar um pouco debochado, eu diria, né? Tem muita facilidade esse rapaz, né? Muita facilidade, joga muito fácil e muito engraçado. Um cara que todo mundo quer por perto aí. Saguí agora não perdoa, um jogo muito apertado, sobra na mão e acelera e acaba pegando no corpo do Pato. Saca 40 iguais, Pato Jimenez, ponto de ouro. Quem vai receber? Biju chamou. Pressão agora do segundo saque, pode ser a quebra, senhores. E senhoras? E defende o break, Igor e Pato, uma boa saída de parede. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Vamos então nesse primeiro set. Flip Rise Camboriú, Brasil. Ao meu lado, segue nas transmissões, Gabriel Almeida. Nosso amigo Samir teve que nos deixar. Gabriel, 6-5, primeiro set, 5-6, primeiro set.
confronto extremamente equilibrado. Era isso que tu esperava desses quatro, jogadores? Não esperava nada menos que isso, Michael. Tá muito parelho, muito apertado. Tá um ótimo espetáculo aí. Quem tá vendo deve estar curtindo demais. Um abraço pro nosso amigo Samir, que teve que nos deixar. Vai voltar para Porto Alegre, né? Sim, sim, volta a Porto Alegre. Agora com um bom voleio de Saguí, bota no canto. Pato não conseguiu fazer o retorno, 15-0. Estou aqui só fazendo uma pequena passagem. Em breve, Vinícius Branco assumirá os microfones ao lado de Samir. A bola vai fora, 30-0. Segundo serviço. Firme no voleio, agora o Igor não conseguiu devolver o biju. 30-15. Que avançada, menino Igor, deu, hein? Muito firme, muito rápido. Aproveitando que a quadra tá lenta e muito, muito alto aqui o teto do Delta Clube. Igor, todos os quatro, na verdade, usando muito do contra-parede, né? Como a boada lenta e não sai, não adianta bater que o efeito não pega, né? E agora o Igor no bloqueio, fechando bem o meio, saída de parede do Saguí firme, mas não passou, 30 iguais. Aproveitar essa pequena pausa aí para mandar um abraço pro pessoal de São Francisco, alegria de todo mundo acompanhando, mandando mensagem. Um abraço para todo mundo aí. Com certeza o pessoal do Alegrete está acompanhando, porque Gabriel Almeida, ele só não manda no Alegrete mais que o Lucas Campagnotto. Há controvérsias, né? Bom voleio de biju aí, apertando muito o Igor no canto. Saca 40-30. E fica no vidro a baixada do Igor. E vamos ao tie-break do primeiro set. Primeiro set com tie-break numa quadra desse tipo, numa final. O físico realmente vai pegar um final de semana intenso de jogos. Na sexta-feira muito quente. E é fora agora a bola do Biju. Lobby alto, fica no cristal fundo. 15-0, comemora bastante Igor ali, puxando o jogo, chamando. E agora num taca-taca, Igor acaba levando a melhor. 1-1, não, desculpe, 0-2. Saca Johnny Biju. 0-2, bom troca de voleios ali com o Igor. O Igor foi firme para cima do Saguí. O Saguí não conseguiu devolver. 0-2, sacando o Biju. Temos um mini break e mais um agora com uma dupla falta. Saca 3-0. Pato Jiménez. Pato de menos sacando 3-0, incrível, uma dupla falta nesse nível é algo muito... não é muito corriqueiro, digamos assim. Mas pegou mal ali na raquete, eu acho. Agora chegou bem, segue o ponto. Chegou bem e volta a estratégia do lobby muito alto. E Igor agora se equivoca na baixada. Muito bem de Johnny, que busca um smash aqui na rede, já está pronto para jogar lá atrás de novo. Saca 3-1. Pato Jiménez. Igor agora muito esperto, não se animou na primeira,
colocou, na segunda veio mais curta e esmechou com maestria, não dando chance para o Sagui e o Biju buscarem. 1-4, saca Sagui. Sagui agora, outro que nos mostra a construção de um ponto até sobrar. Eu diria que como tem que ser nessa quadra aqui, né? Uma boa construção de ponto para na hora de definir não dar chance do contra-ataque, do rebote. Certo, Mike? Olha, quem jogou foi tu. Eu realmente só pensei, só estive aqui do lado de fora assistindo vocês, mas com certeza é isso. Não pode dar a chance do azar, como dizem. Boa construção de ponta, apertou bem o Sagui, um bom voleio, até que já tinha até achado que tinha ganho o ponto, o Igor conseguiu ainda mais uma bola, mas o Sagui tirou pelos quatro, não teve dúvida, e agora o Igor no lobby em cima do Biju. Voltamos a ver a estratégia do lobby alto, nesse ponto especificamente carregado em cima do Biju, e Pato avançando na rede para ganhar a rede numa condição de ponto e ganhar a bolada. O corpo ali do Biju. Corpo. O Biju estava vendido. Saca. 5-2. Igor. Pato querendo entrar, querendo jogo, entrando na rede, mas a defesa de Sagui e Biju segurou essa onda e conseguiu reverter num erro não forçado ali dos guris. Não. Um pouco de sorte agora o Pato. Bateu firme, bateu para trazer de volta, ela deu na grade, ficou pendurada, mas voltou contra a grade lateral. O Biju se esforçou ainda, mas não conseguiu botar de volta. Eu diria que não foi um pouco de sorte, não foi muita nesse momento. Então, realmente muita sorte nesse momento, sacando 3-6 aqui. Tem 7 points. No saque adversário, a dupla Pato e Igor. Fora essa bola, o Sagui num primeiro momento achou que ia fora, depois voltou atrás da decisão, mas ela realmente foi. Segue com 7 pontos no saque adversário, Igor e Pato. E assim fazem, aproveita o segundo. Um bom voleio do Pato sobre o corpo do Sagui. Fazem 1-0 nesse primeiro set. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción.
Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso... Y voltamos agora para el segundo set. Primeiro set foi levado no tie-break por Igor e Pato. Voltamos 0-0. Saca Johnny Biju. Ótimo ponto, ótima construção, até sobrando na mão do Sagui. Ele não perdoa. Igor até tenta, mas não consegue chegar rápido o suficiente para trazer ela de volta. 15-0, saca Johnny. Agora o Pato, hein? Em cima do Johnny, sempre. 15 iguais. Quando chega até a cabine de transmissão, um dos grandes craques que o pádel brasileiro trouxe para nós. Jogador de seleção, é aqui de Santa Catarina, estava no APT, agora está de volta aqui. Meu querido JP Flores, uma honra tê-lo aqui. Bom dia, boa tarde. Fala, Maicon, tudo bem? Feliz de estar aqui com vocês, vendo essa final, esse espetáculo, ainda mais na cidade onde eu moro, um carinho muito grande, e agora estou aqui na plateia dessa vez, curtindo essa baita final. Então, duas perguntas rápidas. Uma, quem ganha esse jogo? Olha, como dá pra ver, foi decidido o primeiro set tie-break, tá bem, bem disputado, não sei dizer quem ganha, mas eu confesso que eu tô torcendo pro nosso guri lá, o Igor, acho que ele merece. Os outros ali já ganharam, o brasileiro, o Sagui, atual número 1 do Brasil. Mas acho que o gurizinho aí, o Igor, tá na hora, tá merecendo, tá treinando, veio morar pra cá. Acho que ele merece essa vitória. Já declarou a torcida abertamente pro Igor Ainsley, tá certo. E a segunda pergunta, mais um, e o restante da temporada aí, mais treino. Vamos te ver em algum APB aí da vida de novo? Ah, seguimos treinando, acabamos de voltar no campeonato. Daqui a duas semanas temos mais e foco total. E se Deus quiser, se o calendário permitir, com certeza a gente vai estar presente nos APBs, FIP, todos os torneios que a gente conseguir participar. É demais aí, eu já tinha. Muito obrigado. Foi um prazer, não vamos atrapalhar mais tu ficar assistindo. Ao meu lado, o Gabriel está excelente nos comentários, tu não tem noção. A Alegrete está parada só para ouvir as palavras do Magrão. Olha, então eu vou deixar o mestre Gabriel Zita assumir o comando aqui no microfone. Um abraço a todos aí. Um abraço, meu querido, prazer te ter aqui. Igualmente. Sorte na temporada. Sabe que quando joga, todo mundo para ver os brasileiros. E vamos pra cima, Magrão. Vamos lá, eu sei igualmente. Também estamos na torcida aí pra vocês. Valeu, obrigadão. Valeu, obrigado.
E fecha o game, Padmenes com a especialidade da casa, volta a repetir, bandeja na paralela que ele adora. Foi vítima de algumas delas, né? Não, no caso, o Lucas. Eu não, né? O Lucas, neguinho, meu parceiro, foi. É isso aí, 40-0. 1-1, sacando André Freitas, nosso querido Segui. Agora bem, Jonathan, hein? Se anima, Jonathan, hein? Se animou e trouxe ela. Alta, 4 metros de altura, no mínimo. Como brinca o pessoal lá do clube que eu jogo, só com andaime pra buscar essa bola. Como diz o Taicinho, andaime! E agora, uma pergunta mais técnica. Uma pergunta que tu, como jogador profissional já há alguns anos e professor, a empunhadura do Pato, nosso querido Alejo Jiménez, ela é mais abaixo do que o normal. Facilita, dificulta, é uma coisa dele mesmo? Ah, pelo que eu consigo ver, é uma característica dele, raquete baixa no fundo sempre, na rede raquete mais alta, isso é o que a gente passa para os nossos alunos e companheiros aí, que é o que todo mundo costuma fazer. No fundo, raquete mais baixa para ficar na altura da bola e na rede, mesma coisa. A escola argentina de padre, ele que jogou por muito tempo aos AJPP da Argentina. Tem grandes e boas participações nesse torneio, agora já está em Rio Grande, está no Brasil. E eu falei no cara e ele estava nos assistindo, veio o Taicinho com andaime no meu WhatsApp aqui. Um abraço para ti, meu querido. Grande Rafael Bittencourt, nosso querido Taicinho, esteve presente aqui no torneio também, abraço, querido. Ele que também é da casa aqui em Santa Catarina, aqui essa balneário, tem grandes jogadores. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. E voltamos, saca Pato, 1-2, sem quebra. Game anterior fechado com uma certa facilidade para Johnny e Ságua, no 40-0. E Ságua veio querendo levar esse segundo set, hein? Veio com vontade, subindo para frente, para rede, desculpa. E levando o ponto em cima do Igor.
e ganha com um lobby. Um lobby chutadinho no Pato. Sagui com maestria. A bola cai no fundo e sem chance de botar ela em jogo de novo. Saca 0-30. Pato de Menes. E agora complica um pouquinho as coisas pro lado do Pato e do Igor. 0-40, quádruplo. Break point, segundo saque, vamos ver. E defendem o primeiro break. Igor acelerando uma bandeja quando Johnny vinha para a rede. Igor foi avisado pelo Pato, que subiu e soltou o braço. Johnny não consegue segurar. 15-40. Mais 3 break points ainda. Vamos lá. E Pato se equivoca nessa bandeja. E acontece o break. Saca 3-1. Johnny Biju. Bom ponto agora, menino Igor. Acha paralelo no Sagui e sobe para a rede e não perdoa. Solta o braço. 0-15. Saída de parede do Igor acaba ficando na rede. E segundo set agora começou a aparecer um pouquinho mais de erros não forçados da dupla Igor e Pato. Que está refletido no placar já, esses erros não forçados. Segue a tática do lobby alto, só que agora a baixada do Igor não foi tão efetiva, que pegou, que Sagui pega o Pato vendido na rede e acaba tomando ponto. Saca 30-15, Johnny Biju. Sagui afirma que a raquete de Igor bateu na grade do lado da quadra do lado dele. Eles estão discutindo, pelo que eu posso entender daqui, né, onde que a raquete do Igor bateu. Ela bateu na grade, mas lembrando a regra que se ela bate na grade pro lado da quadra do Sagui, é ponto do Sagui. Igor acaba cedendo e agora fecha Sagui com a saída de parede para fechar o game. Saca 1-4, Igor.
Nuevo Cupra Born. 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. E de novo acontece a troca de bolas. Vão sacar Igor e Pato. 1-4 com bolas novas. Chega um comentário aqui do meu parceiro Lucas de Souza, dizendo que Pato e Igor estão perdendo um pouco da intensidade nesse segundo set, até por um pouco de mudança da postura do Sagui e do Biju, que estão procurando mais os pontos, sendo mais agressivos. Pois é, também notei. E agora Pato volta para o jogo depois de uma pequena caída nos games anteriores. Saca 15-0, Igor. Um abraço, Lucas, Neguinho, um abraço pra ti, pra Liz, pra gringa. Parece que o Igor nos escutou aqui, voltou com a intensidade, mas Johnny Biju também voltou bem mais intenso nesse segundo set, mais confiante, mais firme e acaba levando o ponto. Saca 15 iguais, Igor. Se equivoca Pato ao acelerar. Essa bandeja vibra característica dele. 15-30. Igor não perdoa a bola que flutua. Pede desculpa pro Sagui, todos amigos. Mas acontece, né? Nada de maldade, tudo tranquilo, tudo profissional. Saca 30 iguais, Igor. Agora conta com um pouquinho de sorte na desviada do vidro ali. Pega o Biju de surpresa, que não consegue responder a baixada, a bandeja do Igor. Bandeja víbora, melhor dizendo. Mandar um abraço pro Pedro Toca, que tô substituindo ele aqui nos comentários. Ele é o comentarista oficial aqui, o cara que melhor tá lidando com as palavras, já assistindo de Curitiba. Um abraço, meu querido. Nos vemos no próximo, é? E chega uma mensagem dele aqui de novo. Estamos torcendo por jogo, que venha a negra. Boa. Saca Sagui. 4-2, 15-0.
Johnny Bijum não perdoa e solta uma bica na paralela, tirando pelos três a bola. Saca 30-15, Sagua. E voltam os lobes altos e compridos, hein? Sagui adora sair de parede e vão pro taca-taca de novo e acabam levando a melhor Igor e Pato. Saca 15-40, tripla oportunidade de devolver o break para Igor e Pato. Pato tenta se defender, corre por tudo que é lado, mas não consegue aguentar a pressão. 40-30, saca Saba. Perdem outra chance de devolver a quebra. Saca 40 iguais. E chama Igor, ponto de ouro. E Sagui vai tentar uma baixada e acaba ficando na rede. Igor e Pato saem comemorando muito. Muito mesmo. Assim que tem que jogar, diz o Pato pro Igor aqui do lado na transmissão. E vamos lá. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Agora voltou o nosso querido Branque, cara, a enciclopédia. Que era pra estar aqui fazia horas, né? Tava me alimentando, né, cara? Só eu preciso, como tu pode olhar. O pessoal que tá em casa não consegue ver, mas tu que tá do meu lado, tu vê que eu tô precisando me alimentar. Não é pouco papá, né, parceiro? Saca Pato 3-4 após devolver o break. Bem jogado, buscou aqui na Igor. Essa quadra, como a quadra é muito lenta, às vezes a gente tem que apelar pra grade, né, Magro? Porque senão o ponto vai demorar muito, vai se estender demais. Com certeza, menino Igor buscou e achou aqui, né? Pegou bem certinho, tinha que pegar. E agora, que acelerada, Johnny defende muito bem e segue o ponto. Agora mudou de lado aqui, né? Agora foi a vez do nosso amigo Biju achar aqui, né? Como eu tava falando, é sempre uma bola muito boa, principalmente quando a quadra é lenta, como aqui em Balneário. E se equivoca, Pato, no primeiro voleio. Tentou caprichar demais, buscando o canto do Sagui. 15-30, saca Pato. Muito ângulo nessa bola e aí acabou saindo pela lateral.
É, ele mesmo já viu o que ele tinha que ter feito. O Sagui já falou em voz alta que deveria ter deixado passar, que provavelmente conseguiria buscar na volta, mas tentou fazer o bloqueio, era um bloqueio difícil, uma bola muito rápida do Pato, e aí acabou se equivocando. Isso mesmo, o Pato consegue explorar muito bem o bloqueio do Saga, onde não teve controle da situação. De novo, Igor acha a grade, a quina, mas Biju tava esperto dessa vez e conseguiu pegar. Mais uma, hein? Mais uma na quina. Muito no limite agora, muito no limite o Igor acabou pegando na fita. Tava buscando a grade nos smash anteriores novamente, porque viu que tá dando certo. E agora foi para deixar e acabou ficando na fita. Boas defesas da dupla Sagui e Johnny Biju também. Foram blindados com esse erro não forçado do Igor. Mais um. A pena. E acontece o break de novo. É, agora a gente vai ter que acompanhar como é que vai ter tá a cabeça do Igor, né? O Igor é um guri jovem que tá aí em franca evolução. Mas errar dois smash assim que... Em princípio era um smash que não tinha muito problema, não estava sendo apertado. E ainda tomar a quebra com o segundo erro pode mexer um pouco com a cabeça dele. Leu bem a jogada, mas... Angulou demais essa bola, o Pato. E o Sagua, que nos tempos que eu me aventurei um pouco na primeira, né, Magro? Um dos caras mais difíceis que eu achei jogar foi o Sagua, que ele... pra mim, pelo menos, eu nunca sabia o que ele ia fazer. Ele altera muito o movimento de última hora. Ele ameaça bem, troca de lado. Quando, às vezes, vem pra passada e acaba dando um lobby, tirando o lobby. É muito difícil jogar contra ele. É verdade. Muito recurso, né, Magro? É verdade, Branqui. Tem muito recurso, muito difícil de jogar, muito difícil de ler, nada previsível. Seguimos aí. Especialidade da casa saindo, que acha um oco ali no meio e guardar o peixinho e não consegue recuperar bem mais água. Excelente, porque subiu muito pouco essa bola, foi rente ao chão e nessa quadra que às vezes até a bola tem uma tendência a subir aí, mas com essa saída de parede aí do Sagua, muito difícil pegar. ...30-15... sacando para tentar fechar o segundo e forçar o terceiro agora. O Marcos chama a bola fora agora, lembrando que nessa partida o juiz está na condição de ativo, ou seja, ainda que os jogadores entendam diferente dentro da quadra, vai valer a palavra do árbitro. Muito bem colocado, Branco, essa. A semi foi a arbitragem passiva ou ativa? Foi passiva, está sendo só nas finais agora a gente está fazendo a arbitragem ativa. Até a semifinal... Foi a passiva, ou seja, os jogadores decidiam e caso não houvesse consenso e ele solicitasse ao árbitro, aí sim o árbitro poderia intervir. Quando eu digo que é enciclopédia, né? Não tô brincando, o homem sabe tudo. E muito obrigado. E lembrando também que o Branco também foi árbitro em alguns jogos. Eu diria que o jogo que mais pegou fogo aqui em Balneário, que foi a semifinal. Muito difícil essa parte aí, né, parceiro? É, foi um jogo bastante complicado, mas costumo dizer que a guerra faz homens fortes, né? Então foi um batismo aí de fogo. A gente chegou a fazer um curso lá de Bento de arbitragem, que até foi o Mariano lá da FEPACHE que deu o curso. Mas realmente na prática aí foi o primeiro
torneio que a gente participou na condição de árbitro. Muito bom, hein? E agora fecha o segundo set para Sagui e Jonathan. E vamos ser brindados no terceiro set, como queria o Toca, hein? Vamos com tudo, queremos jogo. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. E voltamos agora com o que todo mundo queria ver, que esse jogo merece, terceiro e último set, hein? Então tá, quem gosta de pádel deve estar feliz ali em casa, que vai poder assistir mais um set aí desses quatro gigantes que estão fazendo um baita torneio. Lembrando, eu sempre gosto de afirmar aqui que a quadra aqui é extremamente lenta, então exige muito dos jogadores, então o pessoal que está na final tem todos os méritos possíveis. E os quatro têm jogado um baita torneio até agora, pegado adversários extremamente complicados, e por isso que está indo para o terceiro set, que mostra o quão parelhos são. E depois uma bola espirrada na grade de novo. Ságua tenta um contra para não deixar ela morrer, mas ficou curto e Pato não perdoa, né? Mais uma da grade, hein, Branquinho? É o jeito mais fácil aí de tentar algo diferente, né? Porque como a quadra lenta, ela dá muita chance para quem está defendendo, então tem que buscar a grade para talvez na bola seguinte conseguir um voleio um pouco mais firme ou até mesmo um smash de definição. E Pato e Igor voltaram on fire nesse terceiro set, hein? Com bastante animado aí, querendo botar fogo no jogo. Fogo no parquinho, hein?
Tocou na rede, foi certo agora o árbitro. E fecha o primeiro game um pouco aí na loucuragem, mas é o jeito que eles gostam de jogar. Foi assim na semifinal também. Então, agora 0-1, vai sacar o Biju, sem quebras, promete um set bastante equilibrado, como a gente já tem visto até agora. E depois uma boa construção do ponto de Pato e Igor, umas belas defesas, mais do Biju, que foi carregado mais nele. Igor faz um erro não forçado, brindando eles com a defesa sólida, ganhando ponto. Ele tentou buscar a grade novamente, né? Mas agora pegou muito ângulo. Excelente essa sete paredes do Saguia. Mais uma, né? Mais uma da especialidade da casa, hein? Sabe, pega a bola bem alta, com bastante, bastante efeito, sobe muito pouco. Wiki nos jogos, dos torneios, é muito característico, ele faz muito ponto com essa baixada de parede. E agora comendo a chinelada, hein? Bem, Sagui, bem demais, atento. Leu muito bem a jogada. Mas contagioso, firme, isso, hein? Firme, hein? Firme, mesmo, não importa que a quadra lenta, foram para a chinelada e deu certo. Podemos ver que as duas duplas voltaram querendo muito esse terceiro set. Parece que descansaram bastante, mas um grande desafio também é elas manterem esse ritmo até o final. A pena aí, bandeja do Pato na rede. É, o Biju agora foi no lobby. Como aqui a gente tem bastante altura, foi um lobby bastante alto que costuma atrapalhar bastante. Claro que não muito nesse nível, né? Nesse nível o pessoal já está acostumado com um lobby bastante alto, mas nas outras categorias o pessoal tem muita dificuldade. Não, mas mesmo nesse nível, o lobby muito alto tem que ter muita confiança, tá muito certinho para conseguir acelerar do jeito que maioria. É, quem acompanhou até o campo lá em Miami viu que claro que era quadra aberta, era um pouco diferente, mas ele usou e abusou do lobby, né? Até o pessoal apelidou ele por uma parte de Campa Globo. Campa Globo. Que fica um abraço até pra ele, não sei se está nos acompanhando. Mas o lobby extremamente alto, quadra aberta nem se fala, incomoda bastante, mas na quadra fechada, quando o teto é muito alto também, porque tu perde um pouco da referência, então sempre incomoda bastante. Isso mesmo, Branqui, isso mesmo, falou tudo. É, um abraço pro meu querido Lucas Campaiolo, conterrâneo, e todo o sucesso do mundo que merece. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. E voltamos agora com uma quebra, é?
com uma quebra para Sagui e Johnny Biju, com um convidado especial aqui, foi recrutado, nosso querido Fabarenho. Bem-vindo, meu querido. Dale, boa noite ao pessoal que está em casa assistindo. Acabaram recrutando aqui para o terceiro set. Falar um pouquinho da partida, que é um jogo que vai ser no detalhe. Quem tiver perna nesse terceiro set, tiver um pouquinho de paciência, usar bem a cabeça, vai conseguir levar esse terceiro set. O Igor agora que está com bastante erro, ele mesmo reconheceu ali a insatisfação ao bater com a raquete na cabeça. Começaram o primeiro game bastante animados, agitados, e agora nos últimos com bastante erros não forçados. Parece que o Sagua e o Biju viram que eles estão começaram a cozinhar o jogo, esperando uma bola melhor para bater, como foi agora o caso no smash de definição. Viram que talvez estão um pouco sem cabeça aí, agora estão com muito erro não forçado, estão cozinhando o jogo, empurrando a bola para o outro lado, botando a pressão para o Igor e para o Pato, já que já estão com uma quebra nesse terceiro. Saca 40-0, Sagui para consolidar o break. Igor se anima, mas se equivoca e vai sacar um 3. É, mais um erro não forçado ali, Igor. Talvez esse foi para se soltar agora, já que estava 40-0. De repente agora com essa aí ele solta e dá uma animada para vir, porque o jogo não está perdido, né? Claro que tem o Sagua e o Biju com uma baita vantagem. Viram que agora estão com moral, começaram a empurrar a bola para o outro lado para botar pressão no Igor e no Pato. Vamos ver como é que eles se saem agora sacando. E hoje, aqui no começo da transmissão, o Samir estava comentando que o Fá era treinador do Igor. Queria que o Fá dissesse para nós aqui até quando que treinou, como é que foi essa preparação do menino Igor, que está numa grande crescente no pádel, hein? O Igor ficou comigo durante 4 anos. Ano passado a gente tinha um projeto para esse ano, para ele voltar para a Espanha, e por motivos pessoais a gente acabou mudando isso. E aí a gente botou como objetivo vir para Balneário, que era onde estavam os maiores nomes treinando aqui, jogando. Então, na verdade eu liberei ele, né? Não tínhamos mão de obra em Pelotas para treinar, então tive que me desfazer dele, né? Tive que planejar com ele e fazer com que ele viesse para Balneário, onde estão os maiores nomes do centro, que é o que ele quer jogar. A gente está vendo um pouquinho desse jogo agora aqui, onde Igor e Pato, totalmente sem cabeça, saíram do jogo. Um jogo que foi nos detalhes, que a gente precisa de paciência, onde Biju e Sagui estão num jogo com muito volume, e Igor e Pato muito acelerado. Então vão ter que conseguir achar esse jogo e tentar voltar para a partida. Mas como o Igor é um guri que tem uma ascensão muito grande, e eu acho que tem um potencial, um futuro muito grande, a gente trabalhou muito a questão psicológica dele, cabeça, nesses 4 anos, que ele é um cara que é muito competitivo, então acaba que isso às vezes acaba complicando. A gente está vendo aqui num 3-1 ele extremamente brabo, então ele tem que saber converter essa situação e tentar voltar pro jogo. É o Igor que evoluiu muito e certamente tem o dedo do Fá nessa jogada. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que lo...
los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Estamos então... de volta aqui, 3-2, sacando o Biju. Terceiro set. Tentou ir para o confronto agora o Igor. E a dupla Biju e Sawa continua com bastante volume. Agora leu a jogada. Subiu bem o Igor. Talvez viu que o Sawa e o Biju estavam carteando mais a bola, só dando volume, empurrando a bola para o outro lado. E agora um erro não forçado do Igor. Vai custando caro esses erros, né? Essa pouquinho a cabeça. Impressionante, depois de uma bola dessas, ele toma uma advertência aí, Zé Sagui. No calor aí da emoção, acabou tomando uma advertência mesmo fazendo um ponto desses. E agora com um pouquinho de sorte que a bola não sai, Igor estava lá fora pronto já e segue dentro. O Pato acabou gritando muito tarde pro Igor que a bola ia ficar. O Igor já estava lá fora quando ele escutou. E aí não tinha como voltar mesmo. 2-4. Que nível! Agora o Sawa, hein? Viu a subida do Igor, botou bem angulada. E o Biju que continua, estou impressionado com... Faz muito tempo que eu não vejo ele errar uma bola. Está muito regular. Cresceu muito nesse segundo set, Johnny Biju. Continua o Biju dando bastante volume. E recebo outra mensagem do meu companheiro Neguinho, Lucas de Souza, dizendo que Pato e Igor entram numa situação complicada por dois motivos. Primeiro, físico começou a acusar. E segundo e principal, Sagui confiante, difícil, é difícil de competir. E é verdade, cara, Sagui confiante, bem confiante. É, e a gente sempre fala que o Sagui talvez... com relação a recursos, seja o jogador que tem mais recursos no Brasil. E eu me lembro de um torneio em Bento dele, do Simonato, que ele gastou a bola, que ele estava muito confiante. Então realmente, Sagui, quando está confiante, quando a bola está entrando, é muito difícil de ser parado. E não tirando o mérito do Biju, que
Tá devolvendo todas as bolas, tá uma fortaleza. Agora pega na parede ali, no vidro lateral, se confunde um pouco e não consegue responder. Essa víbora era muito complicada devolver. Mais mérito do Pato que o problema pro Biju. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Recebo uma mensagem agora do Miguel Pizorno. Relembrando uma história muito engraçada da gente atravessando uma balsa pra jogar um torneio. Muito engraçada, cara. Um abraço pra ele, pro pessoal aí. Agora vai ser pai também. Pizorno tá fazendo falta aí no circuito. Tamo clamando aí tua presença. A magia dele. El mago Pizorno. 4-3, saca Sagui, 0-15. Contou com a sorte agora o Sagui duas vezes, né? Porque na volta o Igor foi pro contra de esquerda e ela deu mais uma subida. Talvez até ele podia pegar com a direita, mas... aí era bem complicado. Tentou com todas as forças devolver essa ciscada na rede, mas não deu. Como o Fá disse, né? Ele gosta de competir, não adianta. Ele cresce também nesse jogo. Eu já tive a oportunidade de ver alguns jogos dele em Pan-Americano, em Mundial, que ele gosta de chamar a responsa para ele, mesmo sendo jovem. Só que agora realmente está complicado, porque a dupla do Sago e do Biju está muito bem. Com muito volume, errando muito pouco. É, e além de tudo isso que o Fá falou também, aparentemente aqui de perto parece que também que o Sago e o Biju estão com mais perna também, que isso numa quadra lenta dessas faz muita diferença. É, no, na virada do set o Igor tinha comentado que estava sentindo um pouquinho posterior. E é uma quadra bem lenta, né? E a gente estava falando agora, as bolinhas também não andam tanto. Então tu vai bater só na bola boa. Então, é complicado. Agora quero ver, sacando 3-5. Vamos ver como é que tá a moral. O Sabu tá bem confiante, o Biju tá bem confiante. Vamos ver como é que vai se portar agora o Igor e o Pato.
Excelente definição do Igor de esquerda. Excelente defesa do Biju também, né? Cavou uma bola lá embaixo. Sacando 15-0. Estão tentando voltar no jogo aí, vibrando bastante, porque é um game extremamente importante. Que baita acelerada de braço aí do Pato. Buscou o tênis aí do Biju. Um movimento muito rápido. A leitura foi certa agora do Saguí, mas chegou um pouco atrasado. Bom pro Igor, pro Biju. Um erro não forçado, né? Precipitado, 40-0. Deu uma arriscada a mais, já que estava com a vantagem no placar. Tinha uma gordurinha para queimar. É, tinha uma gordurinha. Mas não precisava. Biju trabalha bastante esse lobby pelo T, né? Que é um lobby que complica bastante o adversário, principalmente os direitos, né? Aí, bom voleio no meio, complementando com uma definição. Perfeito, bem abado Pado agora, né, Fá? Um voleio com pouco rebote, grudou na rede e tirou pela lateral. Sacando 40-30, estava 40-0. Vamos ver como é que vai ser esse ponto. Bem decisivo, vamos ver como vai se portar Biju e Saguí também defendendo. E lembrando que a gente tem ponto de ouro, né? Se empatar 40 iguais, pode ser o match point. Mas foi bem o Igor agora. Igor chamou a responsabilidade. Vamos ver como é que vai ser agora, 5-4. Com uma quebra atrás, vamos ter que jogar o melhor game possível agora. Vamos ver. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Vamos ver agora então, sacando para tentar fechar a partida, Biju. Pato tenta passar aí um pouco de ânimo. Igor e Pato estão confiantes, vamos ver como é que vão se portar na defesa. Vamos ver essa água aí e Biju com esse saque. Excelente troca de voleios na rede. Pato conseguiu a definição. Os guris chamando a torcida aqui de Camboriú. Sacando 0-15. Uma bela troca de voleio, hein? Os quatro muito firme na rede. Saiu e saiu bem esse saque. Gol!
problema agora do nesse terceiro set inteiro, né? Oscilaram demais essa dupla. É, acho que foi um erro não forçado num momento que não precisava, né? Excelente definição do Sagui. Usou bastante a cabeça, viu o Igor correu antes. E agora foi aberto o Sagui, né? De chamar a torcida pro lado dele. Chamou a responsabilidade. Sai por muito pouco agora o voleio de esquerda. Triplo match point pro Sagui e pro Biju. Acho que o Sagui vai grudar na rede nesse ponto. Eu acho que ele vai cortar no meio para tentar definir já. Exatamente. De primeira. Vamos ver então. Vamos ver se o Igor sair por baixo ele vai andar. Ele gosta dessa. Ele gosta dessa. Ali. Foi com um pouco de menos força, mas ele fez aquilo que a gente tinha cantado. Mas como veio um pouco forte a devolução do Igor, ele não conseguiu botar tanta força. Vamos ver agora. Igor e o Pato tentam sair do buraco, aí não é fácil. Aquela devolução fez falta, hein? Aquela devolução fez bastante falta agora. Silêncio sepulcral aqui. A saída de parede, vamos ver do Sagui. Perfeito. Vitória, Sagui, Biju. Não podia ser diferente terminar o jogo com a saída de parede do Sagui, que é a marca da casa. Chamou a responsabilidade, né? Foi lá atrás do Biju, num match point. Chamou a responsabilidade, excelente partida. Parabéns aos quatro, um pádel de altíssimo nível. E como o Neguinho já havia dito, aqui por mensagem, o Sagui quando está confiante é muito difícil ser batido, ainda mais com uma noite de gala aí do parceiro dele também, Biju, que errou pouquíssima bola, deu muito volume, fez uma partidaça, e os quatro estão de parabéns, e principalmente então a dupla campeão que está levando o troféu para casa. É isso aí, galera. Um baita jogo, um baita espetáculo. Um baita espetáculo. Ficamos por aqui. Muito obrigado a quem acompanhou. Espero que tenham gostado. E nos vemos na próxima. A formação não foi mexida desde o início, está respeitado e estamos aqui, campeões, parabéns Sagui, parabéns Biju.
Fala, galera. Obrigado. Primeiramente, muito obrigado pela torcida aí, todo mundo. E é isso. Pô, perdemos o primeiro set no detalhe ali no tie-break. E conseguimos manter a cabeça mais uma vez, manter a formação mais uma vez aqui, tudo igual. Nada muda, um monte de como é que se diz, de vício, cacoete, enfim, é isso. Então, cara, agradecer muito meu parceiro, manteve a cabeça, um cara calmo pra caramba. E fico muito feliz em poder jogar tranquilo, independente de ganhar o primeiro, perder o segundo. Eu tô cada vez melhorando mais, eu acho, e graças ao parceiro também. É isso aí, galera. Esse troféu aí vai pra todo mundo que tava torcendo pela gente. Parabéns, parabéns ao Sagui. Parabéns ao Biju novamente. Só querendo completar, a final era 3 estrangeiros e 1 brasileiro só. E o brasileiro tá aqui no pódio junto de um argentino, né? Representando a gente! <pô. risos> Agora eu sou metade argentino, metade brasileiro. Bom, parabéns pra Sagui. Como falei ontem, prazer de jogar com o número 1 do Brasil. A verdade, fuimos sempre de menos a mais. E, bem, espero que sempre falo com os gurises que paga muito no deporte ser constante, o trabalho. E, bom, obrigado para todo mundo e parabéns a... Só dizer que vocês foram os campeões, os primeiros campeões FIPS Brasil, no FIPS Rise aqui no Delta Padel. Parabéns, e em seguida voltamos com a premiação. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que lo...
los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Para que
que los seres vivos evolucionen, tienen que estar expuestos a nuevas condiciones. Es muy difícil percibir estos avances, sin embargo, algunos son fácilmente reconocibles. La evolución del movimiento, la capacidad de reacción. Variaciones en la estructura del ADN que facilitan su supervivencia. Y en el caso de los depredadores, incrementa su letal ataque, que desempeña el trabajo de la selección natural. Es evolución. Es pádel. Voltamos agora com a premiação. Primeiramente, as vice-campeãs femininas. Alessandra de Barros e Fernanda Branchi Abarzua. A entrega para as vice-campeãs, Eduardo Langer, presidente da associação. Premiação aí. Agora as campeãs Cristina Lima e Tati Sarragoff para receber o troféu. Parabéns, meninas, foi um excelente jogo. Aí as campeãs do primeiro FIP Promotion Delta Padel Brasil, Cris Lima e Tati Sarragoff. Agora ali juntando todas as quatro, por favor. Parabéns aí. Só um pouquinho, agora vamos a... Vamos aqui aos vice-campeões masculino, Igor Ensley e Alejo Jiménez. Parabéns ali a entrega dos troféus. Agora a premiação dos campeões do FIP Rise Delta Padel, André Freitas e Jonathan Biju.
Parabéns aí aos campeões FIP Rice Delta Paddle, os primeiros campeões FIP Brasil. E assim encerramos a nossa transmissão com a premiação dos quatro. Parabéns a todos e até a próxima.